mistério. Vamos, quero estar fora daqui antes que caia a noite. Caion, acha que devemos atravessar o pântano? Não se preocupa, Fully. Com certeza estaremos do outro lado logo. Não é, Anga? É. Eu tô vendo o fim do pântano. A próxima pedra moja com a moja tá logo depois. Ah, qual é, Fully? Esse lugar não é tão ruim. E os caracóis são uma delícia. Ah. Super crocante. Pra você tá tudo bem. Não tá na lama. Eu adoro lama. Zuka-sama! Viu? Não é tão ruim. Será que pode ficar pior? É claro que pode. Oni, você sabe o que é isso? Não tenho certeza. Não saberia até ver. Ou até que alguém veja. Eu não quero ver. Parecem maus. Anga! Não dá pra dizer. A vegetação é muito espessa. Vamos, Ono, eu vou te levar para um lugar seguro antes que ataque. Boa ideia, Makine. Mas nem sabemos o que é ainda. Mais um motivo para irmos. Espera, Makine! Se prepara, pessoal. Aí vem eles. Luz azul flutuante?